vamos falar supimpa da maravilhosa, né? Gente, eu vou ensinar para vocês uma cocada de forno, dois ingredientes, só vai dois ingredientes. Isso mesmo, que é o coco ralado e o leite condensado, nada mais, gente. Então, antes da gente ir para essa receitinha, não se esqueça de deixar a sua inscrição, ativar o sininho para vocês receberem notificações de tudo que eu faço aqui no meu canal. Isso mesmo! Enquanto vocês estiverem assistindo esse vídeo aqui, vai tacando o joinha aí. Então, bora lá a essa receitinha maravilhosa, cocada de forno. Só dois ingredientes. Beijos da Mara. Então, minha gente, bora lá a nossa receita da nossa cocada de forno. Dois ingredientes, é super fácil. Aqui eu tenho 4 xícaras de coco ralado. Gente, é aquele coco em flocos. Aí você vai perguntar, Mara, posso fazer com aquele coco fininho? Não, vai ficar melhor você fazendo assim, ó. A minha xícara de medida é de 200 ml, 4 xícaras tem aqui. E uma caixinha de leite condensado, somente isso que vai. Uma forma untada com margarina, que vocês estão vendo aqui, ó. Então, bora lá a preparação. Lembrando, gente, que eu já liguei meu forno a 200 graus. Agora a gente vai colocar o leite condensado aqui, ó. E nós vamos misturar tudo isso daqui. Agora nós vamos colocar a mão na massa. Tem que colocar a mão na massa, gente. Não dá pra mexer com a colher, não. Vai ficar a mão toda lambuzada, mas tem que ser assim. Vocês vão ter que misturar muito bem isso daqui. Lavar bem as mãos também, que nem precisa falar, né, gente? Nem precisa falar. É somente isso daqui. Olha, gente, vai virar. Olha só como que vai ficar isso daqui. Vai ficar assim, ó. Tá vendo? É desse jeito que tem que ficar. Porque a gente vai colocar com a colher na assadeira. Agora, o que que você faz com a colher? Você vai tirar tudo das mãos, assim, ó. E depois você vai lavar a sua mão, né, no caso. Que você sujou, né? Ó, somente isso daqui. Agora eu vou lavar a minha mão e já volto. Prontinho, voltei. Agora, o que nós vamos fazer? Nós vamos fazer isso aqui, dar uma amassadinha assim, ó. Nós vamos pegar a assadeira aqui, gente, ó, tá vendo? Deixa eu ver se tá pegando certinho a assadeira. Tá pegando. Com a colher, a gente vai pegando desse jeito aqui, ó, e vamos colocando assim, ó, ajeita bem pra ficar modelo de uma cocadinha, né? Tá vendo? Desse jeito. Aí você vai escolher o tamanho que você quiser, viu? Grande, pequena. Eu vou tentar aqui fazer tudo do mesmo tamanho, né? Vamos ver aqui. Dá uma ajeitadinha assim com os dedos, tá? Assim, ó. Ficar toda no mesmo, às vezes não sai, né? Mas aí você coloca mais um pouquinho de coco aqui e assim a gente vai fazendo, né? Vamos pegar aqui mais, ó, e assim a gente vai colocando e vai ajeitando com os dedos assim, ó, tá vendo? Dá uma olhada. É fácil, né, gente? Não tem segredo. Desse jeito. Agora eu vou fazer em todas, senão a gente vai ficar muito longo, né? Uma por uma aqui, tá? Vou fazer mais uma aqui, ó. Mais uma aqui. Vou colocar aqui, ó. Olha só a facilidade. Agora, daqui a pouquinho eu volto. Meus queridos, olha só as cocadinhas. Agora vou levar ao forno pré-aquecido a 200 graus por uns 25 minutos. Até que elas comecem a ficar assim douradinhas. Não pode deixar queimar, viu, gente?
Então, daqui a pouquinho eu volto. Gente, olha como ficou as nossas cocadas. Dá uma olhada, que delícia. Vou mostrar pra vocês pertinho. Agora, levou 25 minutos, gente. Agora eu vou deixar esfriar, que eu vou provar pra vocês essa delícia de cocada de forno. Olha só, o cheiro é maravilhoso. Então, já já eu volto. Tcharam! Chegou a hora, né, gente? Olha só, olha só. Cocada, que cheiro maravilhoso, gente. Você pode vender, você pode fazer para vender, viu? Eu comprei no mercado, ó, fica assim onde tem o caixa lá, R$2. Uma cocadinha, só que em forma redondinha, sabe? Paguei R$2. Aí eu falei assim, vou fazer a receita. Olha só, cocada de forno. Vamos provar uma? Vou pegar uma aqui, ó. Deixa eu colocar a bandeja aqui. Quem vai querer cocada? Então bora lá comigo. Olha só, gente, que maravilha, dá uma olhada de pertinho, deixa eu partir aqui pra vocês, ó, olha só, gente, fica deliciosa, muito boa, muito boa, meu Deus, gente do céu, que delícia, pensa numa coisa gostosa. Essa cocada aqui, ó. Ó. Vou pirraçar vocês, ó. Coisa boa. Maravilhosa, viu? Gente do céu, é muito gostosa. Faça aí que vocês vão adorar. Vou ficando por aqui com essa receita. E aguardem as próximas. Que o bom Deus abençoe a cada um que tá vendo esse vídeo agora. Beijinhos da Maracap. Até a próxima!